Boa tarde, é um prazer para mim estar aqui no seminário sobre o Conselho de Segurança. Muito oportuno, muito importante. Esse é um tema que vem se arrastando há décadas, mas menos décadas do que o congelamento do poder no Conselho de Segurança, que foi estruturado com base no resultado da Guerra Mundial. França, Estados Unidos, Rússia, então União Soviética, Grã-Bretanha e China foram os cinco países que teoricamente ganharam a guerra, se é que você possa dizer que todos ganharam realmente a guerra, e que se depois estruturaram como potências nucleares. E isso foi o congelamento do poder mundial, como disse o nosso chanceler Araújo Castro. E a situação realmente ficou assim, nesse congelamento até hoje, quando o mundo vive uma situação muito diferente da situação de 45. A situação de 45 era um pós-guerra em que os países mais fortes estavam militarmente estruturados e os países menos felizes praticamente se dissolveram do ponto de vista militar. E as ameaças eram de forças armadas mesmo, de guerras convencionais. Hoje o mundo vive uma situação radicalmente diferente. Hoje a chance de haver uma guerra de forças armadas regulares intensa e forte é muito remota. O que você tem hoje são instabilidades regionais que não se prestam naturalmente para ser tratadas, ser resolvidas por força armada. Ela tem que ser resolvida, essas situações têm que ser resolvidas por diplomacia. O próprio terrorismo, que é infenso à diplomacia, também é infenso à força armada organizada. Você não ganha uma guerra contra o ISIS com batalhões e divisões. É outro tipo de estratégia, uma guerra muito mais localizada, que também requer muita conversa. Você não resolve a situação da Síria atacando tal ou qual região. Você resolve a situação da Síria conversando internacionalmente com atores que não necessariamente são militarmente poderosos. E essa é a ideia que está por trás, não só desse seminário, mas como da reforma do Conselho de Segurança. Atualizar o Conselho de Segurança, dotar o Conselho de Segurança de meios de ação mais eficazes do que a simples força militar. E é isso que o Brasil se empenha em fazer, movido por um interesse altruísta de contribuir para a paz mundial, contribuir para um mundo mais democrático, um mundo mais justo, se Deus quiser, um mundo mais coeso. Muito obrigado.